orgulho dos touros. A cunha não pode errar! Por isso eu pergunto aos professores de Aral, a palestra foi? Falar de Rossini hoje aqui em Aral Moreira é muito satisfatório, pois uma palestra dessa no início do ano letivo foi grandemente um presente de Deus ter ele conosco. Maravilhosa palestra, motivacional, a todo tempo com tantas dinâmicas e tantas falas lindas que tocam o coração. Eu, como secretária de Educação, eu recomendo a todos, leva para sua casa, leva para sua cidade as mensagens que Rossini tem para você. A roupa veste o corpo, mas o sorriso veste a alma. É isso que a gente tem que aprender a se vestir na nossa apresentação de manhã. O sorriso. Vista a sua alma de sorriso e saia para se apresentar para qualquer tipo de problema, porque o problema nunca vai deixar de existir. O problema sempre vai estar. Ele sempre vai estar te esperando. Encare, mas encare com sorriso, uma cara que vem da alma. A tua vida vai mudar. Sou Sérgio Henrique, diretor pedagógico do Núcleo de Aral Moreira. E foi uma satisfação imensa ter o Rossini aqui. Na verdade, duas pessoas, o Tonho do Coro e o Rossini. Show, uma palestra motivacional muito importante para iniciarmos um ano letivo, com o gás todo para trabalhar na educação. É humor, é emoção, é a história de vida real que pode mudar a vida de todas as pessoas. E a gente ter assim, um alvo de conseguir cada vez mais, tanto na educação como na vida particular, fazer as pessoas nunca desistirem de seu sonho. A história de vida do Rossini, a história do Tonho do Coro, vai mudar a sua cidade. Por isso que eu queria que vocês repetissem essa frase comigo. Quem tem humor, tem amor. Quem tem humor, tem amor. Eu gosto desse sotaque, é maravilhoso. Quem tem humor, tem amor. Isso é lindo. E aí pessoal, beleza? Eu sou o professor Emerson, sou diretor aqui de uma escola em Aral Moreira e eu tô aqui para parabenizar o Rossini, cara, ele é show de bola. A palestra maravilhosa, dedico para você realmente tudo de bom porque você trouxe muita alegria, muita coisa boa pra gente. Parabéns, você é o cara. Deus é tão maravilhoso que ele faz isso com a gente. Cada um de nós tem uma missão. E não importa se essa missão você já tem um real ou um milhão por essa missão. A missão, ela tem que ser importante no seu coração. Por isso que eu admiro tanto vocês, professores. Porque vocês são penalizados, vocês ganham muito menos do que um juiz, vocês ganham muito menos do que um médico. E vocês podem fazer uma pessoa nunca precisar de médico e nunca precisar de juiz. Só vocês podem fazer isso pelas pessoas. Eu sou do setor de licitação da Secretaria Municipal de Educação do município de Aral Moreira, estado do Mato Grosso do Sul. Achei ele no Instagram, me apaixonei pelo perfil dele, o melhor palestrante do humor motivacional do Brasil. E olha, a palestra vale a pena. Venho aqui agradecer a sua palestra por esse ano letivo que vai começar e essa alegria, esse humor que vai levar para nossas vidas. Muito obrigada por tudo. Por isso eu pergunto aos professores de Aral, a palestra foi? Eu sou o professor Rafael, hoje foi um dia excelente, igual eu falei para o palestrante que essa palestra foi uma das melhores que eu assisti na vida. É show e compensa muito, se você tem a oportunidade de assistir, bora lá. A palestra foi? Olá, meu nome é Elaine, eu sou técnica pedagógica de educação especial, assisti a palestra dele hoje, maravilhosa, sensacional, super indico. Fala gente feliz, acabei de fazer minha palestra, ser feliz é.
para os professores da Rede Municipal de Aral Moreira, Mato Grosso do Sul, cidade de muita fé. E a palestra foi sensacional. Quer saber se os professores gostaram, né? A minha palestra, o motivacional, eu sempre termino aplaudindo de pé. Esse é o melhor sinal que a plateia gostou do humor e do motivacional. Por isso eu pergunto aos professores de Aral.